last retreat. But she looked at me, the shoulder fought of a baby cry. Eyes were like mine. Boy dance on the floor and around me. Esperamos que tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar com os amigos, curtir, comentar. Deixa um comentário. É isso aí, gente. Ficaremos muito felizes. Muito felizes. Due Sorelle. Um bacio.